Bom, e nessa semana viemos visitar o Rações Queçada. Eu fiquei sabendo que a promoção da semana passada, que a Cida veio até aqui, anunciou do Simpar, que continua. Danilo, como é que funciona essa promoção? Essa promoção é o seguinte, Brenda. Era uma promoção que era até o dia 25 de dezembro. Aí, devido ao sucesso, tamanho do sucesso da promoção, decidimos prorrogar. E ela é o seguinte, a cada comprimido de Simparic comprado, você ganha 5% de desconto e parcelamos em até 3 vezes no cartão sem juros. Olha, preço bom e ainda divide no cartão. É qualidade, preço bom aqui no Rações Queçada. Ô Danilo, a gente sempre anuncia esse remédio aqui, esse medicamento Simparic, mas para que que serve? Esse Simparic, ele ajuda no controle de pulgas e carrapato. É um comprimido que ele é comestível. Você vai apresentar ele para o seu cãozinho, ele vai comer esse comprimido, aí ele age instantaneamente, tá? A partir de 15 minutinhos, já começa a cair pulgas e carrapatos do seu animalzinho. Lembrando que se tiver alguma dúvida, aqui tem acompanhamento de veterinário também, né? Temos. Se tiver alguma dúvida, temos a veterinária aqui, que fica aqui a semana inteira, tá? A Tainá é ótima, gente boa, chega aqui, ela atende, atendimento de primeira. E é isso, gente, Rações Queçada vocês já conhecem, se não conhece, vem conhecer. Essa semana, como que vai ser o horário, Danilo? Essa semana, vamos ter uma alteração de horário na véspera de Ano Novo, que vai ser das 7 até as 13 horas apenas. E no dia 1º? Aí no dia 1º a gente não abre. Tá? Merece descanso também, né, Danilo? É isso aí, nós merecemos também. Danilo, lembrando que a promoção da TV ainda continua, quando que vai ser o sorteio? Continua. O sorteio vai ser dia 10 de fevereiro e tá bombando essa promoção. E quais são os critérios para quem quer participar? Os critérios são os seguintes: na compra de R$ 20 de ração Origens a granel, você vai estar ganhando um cupom para concorrer. E na compra de um saco de 1 ou de 3 quilos, você também vai ganhar um cupomzinho para concorrer. Agora, na compra do saco de 10, 15 ou 20 quilos, aí você ganha 2 cupons por saco. Então vem para a Ração Esqueçada, compra a Ração Origem, ganha um cupomzinho para concorrer a essa televisão maravilhosa que vocês estão vendo aí. E o Simparic também, que está na promoção por tempo limitado, né, Danilo? Isso, por tempo ilimitado. E o reforçando o horário? O horário, então, essa semana vai ser na véspera das 7 às 13 horas. E no dia 1º não vamos abrir. Aí a partir de sexta continua normalmente. É isso aí, fica a dica, vem para a Ração Esqueçada. Eu queria agradecer mais um ano que passou, um ano sofrido junto com meus 4 funcionários. Desejar um feliz Natal, um feliz Ano Novo, muita paz, muita saúde. E pensar na doença, a gente tem que pensar, mas vamos pensar positivo que vai passar. Muito obrigado por tudo, por um ano muito sacrificado, mas estamos vencendo. Eu também, em nome da Ração Esqueçada, queria agradecer esse ano que, apesar das dificuldades, a gente superamos tudo aí, estamos superando, estamos esperando a vacina, estamos esperando normalizar tudo, mas graças a Deus foi um ano produtivo, bem comunicativo junto com os nossos funcionários, agradecer a cada um, todos eles aqui, agradecer todos aos nossos clientes e também em nome da Ração Esqueçada, junto com meu pai, com a minha mãe, com toda a minha família, desejar um ótimo Feliz Natal e um ótimo Ano Novo a todos, que venha 2021 com muita paz, saúde e como foi sempre e sempre será.